Ó, vou meio que espalhar aqui, só para poder preparar o tecido. Vou usar de base. Ah, deixa eu ver. O amarelo bebê, tá? Obrigado, Cris. Quem mais já entrou lá para se inscrever? É só se inscrever e acionar o sininho lá. Toda vez que tiver pintura nova, eles avisam vocês. Olha só que bacana. Que é o amarelo bebê, viu, gente? Usei o amarelo bebê. Eu vou pro rosê. Ó, eu vou dizer aqui. Lá tem umas videoaulas de rosa. Que aqui na live nem vocês nem faz ideia que nem existe mais. Que bom que você é inscrita, Maria Vilela. Obrigada, viu? Muito obrigado mesmo. Deus abençoe vocês. Quem não me segue no Instagram também siga-me, viu? É muito bom. Instagram também tem várias pinturas que aqui não tem. Ó, essa pétala aqui eu vou fazer toda rosê. Então vamos fazer o miolo da rosa. Já tá lindo já as cores, né? Obrigado, Selma, que se inscreveu no meu canal. Muito obrigado, viu? Quem mais aí se inscreveu no meu canal? Vai contando aí pra mim. Eu vou falando aí o nome. Eu vou usar o Siena Natural, ó. Boca da rosa. Olha o movimento. Vou colocar um pouquinho aqui embaixo dessa cor. Oi, Penha, boa noite. Tem gente que fala o copo da rosa. Aí, ó, vários nomes, vocês viram? Como é bom interagir assim, ó, com um artista. E assim a gente vai conhecendo. Pistilo. Eu já ouvi falar essa palavra no copo de leite. Viu, Mara? Obrigado, Roseli, já é inscrita lá no canal. Eu lembro já, ela já participou. Gente, tem que ter live lá no YouTube. Tá. Vou usar agora um pouco do caramelo, um pouquinho, tá? Olá, Penha, boa noite. Ó, um pouquinho do caramelo. É o cálice, eu acho que é aqui, ó. É essa parte, parece um copo. Eu conheço isso como cálice. Ela lembra um ataque. Ó, aqui eu estou fazendo em volta do cara. Eu não vou colocar mais a música aqui porque tem direitos autorais, viu? Complicada essa parte também. Pois a gente quer repostar lá no YouTube e fica pedindo pra gente trocar as músicas. Eu que agradeço, Cris. A Cris me pediu pra mim umas informações sobre umas cores de uva. Peguei, eu mesmo liguei pra ela pessoalmente.
e dei uma aula para ela. E ela ficou toda alegre, né, Cris? Ó, sombra é rosê. Luz, amarelo bebê. Pincel sujo mesmo, ó. Boa noite, Luzia. Olá, Glória. Gente, vocês que estão entrando agora, compartilha essa live. Eu tenho risco. Tenho o risco dela. Depois ela vai lá pro YouTube, tá? Depois ela vai lá pro YouTube. Ó, que é o caramelo. Boa noite, Glória. Obrigado, Sônia. Feito isso, galera. Olha que lindo que já tá o fundo, né? Eu tenho que arrumar uma cadeira nova pra mim. Acho que aí está acabando com a minha coluna também. É muito ruim, é muito baixo, gente, essa cadeira, velha. Quem tiver uma cadeira boa aí pra me doar, pode doar que eu aceito. É complicado pra costurar, é a mesma cadeira e dói todas as costas da gente. É isso que eu falo, gente. Valorize os artesãos e as costureiras, viu? Costureiro também, tem bastante costureiro. Valoriza, gente. Sentar na cadeira e costurar ali a noite inteira, pintar a noite inteira não é fácil, não. Vamos fazer a luz agora da rosa? A luz não, um corte, né? Então, ó. Pouquinho. Olha que linda que vai ficando a rosa. Aqui eu vou dobrar o pincel, ó. Olha isso, gente, ó. A mágica. É uma pétala sobreposta aqui, ó. Viu, ó? Já deu uma pétala aqui. Ó, mais uma na mesma posição, ó. Daqui a pouco eu vou fazer um bolo de maçã. Que a Cris Bassini me passou a receita. Gente, maravilhoso o bolo de maçã, viu? Só que eu vou alterar a receita. Eu gosto com nozes e uva passa. Cada peça a gente faz o pincel deitado, ó, pra depois a gente puxar aqui, ó, ó. Tá vendo?
luz, ó. Vendo? Obrigado aí, ó. Obrigado ao João Rivelino. Explicou direitinho aqui pra mim, ó. A pétala está situada no vertículo da flor e atuam protegendo o gameta feminino da flor. São as peças coloridas da flor. Pétalas, deve ser. Tal como a parte vermelha de uma rosa. Sépala situa-se mais extremamente no vertículo da flor. Sua função, sobretudo, quando a rosa ainda é um botão. Aí, gente, ó, tá tudo explicadinho. Obrigado, viu? Então, vamos aqui. Ó, um pouquinho do amarelo bebê. Que é bom quando tem alguém que entende, né? Oi, Dayane, tudo bem? Saudades de você, querida. Eu vou limpar agora, eu vou usar aqui, ó, com amarelo bebê. Olha que linda que vai ficando. Obrigado a todos e relembrando, vocês que estão entrando agora e não é inscrito no meu canal no YouTube, se inscreva, viu? Lá tem bastante dicas de pintura, tá? Tem vídeos de pintura, tem bastante coisa legal lá. Então, se você não é inscrito, se inscreva lá, viu, pessoal? E acione o sininho lá para notificação quando eles acionarem a vocês, quer dizer que eu estarei ao vivo ou que eu acabei de postar um vídeo. Olha aqui a dobrinha da rosa, ó. Se Deus quiser, mais pra frente aí, a gente vai ter uma... Vamos esperar, né, a resposta. Patrocínio aí das empresas. Tá patrocinando a mim. É complicado quando a gente trabalha sozinho e nenhuma empresa para nos patrocinar, né? Aqui na minha cidade mesmo, por exemplo, é complicado você ter reconhecimento do povo aqui, né? Muito complicado.
Então, tomara que dê certo. As tintas me patrocinar. Tecido, pincéis, principalmente pincel. Olá, Ivana. Quanto tempo, hein, Ivana? Tô vendo seu rosto aqui, ó. A Ivana foi minha aluna lá em Cordeirópolis, lá com a Karina Simões. Obrigado, graças, Liliana de Valência. Realmente, né, Cris? Mas aqui o povo não reconhece a arte da gente, não. Quem reconhece é o pessoal de fora. Graças a Deus que o povo aqui, o povo da cidade da gente, eles não valorizam a arte. Então eles querem pagar muito barato, mas muito barato mesmo. Ó, aqui é a sépala da rosa. Quem me dera, Fernanda. Quem me dera ser reconhecido no mundo e no Brasil. Sou não, viu? Sou conhecido por vocês só que me seguem aí no Facebook. Aí tem muita gente que nem conhece meu trabalho. Ó. Amarelo bebê. É como se fosse o fundo. A gente vai trabalhar aqui, ó, nessa rosa. Bem suave mesmo, viu? A Ludmilla, eu conheci ela lá na Mega Artesanal, né, Lud? Muito bacana, gente boa pra caramba. Conheci a Ludmilla, conheci tanta gente famosa lá também. Conheci o Evandro Schiavone, que pinta maravilhosamente. Muito simpático. Nossa, pinta muito bem mesmo. Evandro Schiavone. Então, são pessoas que a gente conhece só por revista, né? Conheceu por revista. Aí você vê a pessoa lá pessoalmente. É muito satisfatório. Mas deixa passar essa pandemia que eu vou entrar dentro do ônibus, vou vazar pra tudo quanto é lado aí. Conhecer as pessoas, pintar, ensinar, aprender, que a gente nunca sabe tudo. Ó, aqui é o caramelo, pouquinho. Na Loki, as costas já tá doendo de novo. Então, se você que tá aí assistindo essa live agora, preste atenção. Se inscreva no meu canal lá no YouTube, tá? Não sei se vai dar certo, mas eu vou tentar aqui agora copiar o link, colocar aqui, ó. Aí vocês entram agora mesmo. A gente vai com o branco, ó. A gente joga a luz pra lá. Boa noite, Adna. Adna que pinta muito bem também. Muito delicada as pinturas da Adna, gente. Uma delicadeza enorme. Então, ó. Chega aqui. Olha a posição do pincel. Vendo? Essas dobrinhas que fazem a diferença, ó.
Que bom, Adna. Obrigado, Sônia. A gente vai terminando aqui a nossa live. E lembrando que quem quiser rever essa live vai estar disponível lá no YouTube e eu vou disponibilizar o risco, mas só para quem é inscrito lá. Vou dar este risco lindo. Então a rosa a gente terminou. Olha que linda que ficou a rosa. Obrigado, Nina. É Nina que fala. Ruth, Nina. Acho que eu vi assim o nome dela. Se inscreva no meu canal, gente. Muito obrigado quem está se inscrevendo agora. No YouTube. A Bia Moreira vazou pro YouTube. Fiquei sabendo aí a notícia bombástica. Tá lá pro YouTube. E ela tá bombando lá, hein? Começar a fazer igual ela. Ó, verde oliva. Eu vou puxar. Agora é a parte mais tenebrosa, ó. Agora a gente vai fazer um botão aqui. Vem, vamos com o rosê. Só isso aqui já tá pronto, ó. Quero agradecer a todos vocês, ó. Verde, oliva e rosê. Já vou criando aqui a folha, ó. Deixa eu ver o que a Nilda tá dizendo. Dá pra fazer sim, viu, Nilda? Tá sim, Sueli. Tá cheio de vídeos lá. E olha eu fazendo propaganda da artista. Bora se interessar no meio, pessoal, também. Vê lá, hein? Vê lá. Agora é a hora das folhas. Vou usar aqui um pouquinho do sépia. E esse pano lindíssimo tá disponível para venda já, hein? Um acabamento perfeito. Olha aí as folhinhas que ficam lá escondidas. Sépia e rosê. É só saber a união das cores que vocês conseguem, viu?
italiano? Então, ó, vamos pintar agora as hortênsias pra gente finalizar. Vou mostrar pra vocês agora. De um jeito assim bem. Show de pintar hortênsias. Que bom, Nilda. É só entrar em contato comigo, viu? Vou colocar aí o telefone. Aí eu vou fixar ele e vocês entram em contato comigo, tá bom? Então esse aí é o telefone para contato, viu? Aí, ó, na tela. Então vamos lá. Eu vou fechar um pouco dessas outras tintas que a gente não vai usar mais, né? Nem o rosê também. Quem tiver tinta aí e quiser fazer uma doação pra mim, eu agradeço. Tinta de tela, pincéis velhos que não usa, pode mandar aqui pra mim que eu aceito, viu? Quem quiser fazer uma doação aí, nunca é demais. Então a gente vai usar. Deixa eu ver aqui, cadê a cor que eu tava usando? Azul turquesa, violeta, violeta cobalto e berinjela, tá? Adoro bolo de maçã, eu vou fazer o meu daqui a pouco. Bolo de maçã com canela, uva passas e nozes. Ó, violeta. Essa violeta puro, tá, gente? Vou compituar, vou com violeta, ó, e um pouco do azul. Já vou fazer nas pétalas, ó. Boa noite, Guilherme. Eu já vou fazer nas pétalas. Eu vou com berinjela aqui, ó. Aonde vai entrar o galho da hortênsia. Aqui também, ó, que eu já tô reforçando a minha hortênsia, ó. Aí eu tenho um pincel aqui que eu comprei pra fazer aquarela. Eu usei ele pra fazer aquarela. Aí eu descobri que o danado dá pra pintar hortênsia também. Vou usar flor de malva, mas eu também tenho aqui uma cor chamada Azaleia, que é da tinta da True Colors. Tô fazendo propaganda não, mas eu tenho que falar porque não existe na Acrilex.
tá? E vou fazer as minhas hortênsias, mas eu vou fazer pétalas assim, ó, primeiro. Essa é uma maneira que eu desenvolvi com anos e anos e anos pintando tela. Uma forma que eu faço as minhas hortênsias, gente. Eu faço essas pétalas aleatórias. A gente tem que falar palavras bonitas para não ficar feio, né? Ou se outro jeito, faço as pétalas de qualquer jeito aqui, porque do jeito que o trem ficar bom, tá ótimo. Então, mas como não é o caso, a gente vai falar em português bonito, apresentar. Então, ó, fiz isso agora, sim, que eu venho fazendo as minhas hortênsias, ó. Aquelas manchas, ela tem um porquê, ela vai imitar pétalas que estão abaixo daquelas dessas que eu estou fazendo nova, entendeu? Esse pincel aqui é de batom. E aí eu descobri que ele é bom fazer hortênsia e margarida. Ó, eu gosto de fazer no escuro, ó, na parte escura.